feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. Rapaziada, aquele jeito. Estamos aqui na Fábrica da Baby, uma das mais tradicionais fábricas do Rio de Janeiro e do Brasil. Vamos ver? Eu tive um Evolution desse AP 1.8 também, vendi, peguei o bug com motor Boxer. Eu acho que o bug... Tudo bem, você botou um motor AP, você tem 96 HP, eu vejo o bug AP como da seguinte forma, o cara já está no quarto bug dele, ele já acostumou com o carro, ele já entende o carro, porque o bug é um kart, você tem um entre-eixo curto, qualquer coisa você já está, né, virando ele para o outro lado. Exatamente, é assim. Então, essa questão do AP, eu acho que... Eu, particularmente, eu sou fã do motorbox. É o que eu imaginava, e você... Defende o motorbox, é difícil que não queima um óleo, mas o resto, não vai te apurrear, não é isso? Um colega nosso aqui em comum, você atravessa o deserto dessa área com boxer também. Né? É aquele negócio, aquela história, você andar, né, com uma correia ali dentro, que pode arrebentar e te dar um prejuízo, é. O resto é... É o mesmo pensamento esse teu. O E tá polido. Tá polido. E vocês acham que é pulo? Porque os caras estão perguntando aí que não acha. É? Aí, você tá perguntando quem tem que pulo polir a roda? É. O que que tem? Não, porque eu perguntei se era polida. 235, tá vendo? Então, é polida, mas é difícil de achar quem que faz esse polimento. Ele falou que é Guidão Rodas que faz. Guidão Rodas faz. Eles estão também com aquele modelo óleo, que eu acho lindo aquela roda. Acho mais bonito. É, que linda foto lá, né? Na minha opinião, sou 255-7515. Qual a diferença? Ele seria melhor adaptado para uma areia, eventualmente? É um pouco maior, cara. A areia o cara tem que saber andar. É. Eu posso botar um Danny Bug 11L15, se não souber, tu vai atolar até o tampo. É. Não, mas eu digo, então sabendo, entrega a mesma, hein? Né, pô? A mesma... Tá. É, o vamos de repente lá. O cara vai sentir até mais. Isso bonito, aqui, o tá 235, vendo? Seria o 9L15, né? Proporcionalmente. Agora, o 255, que seria comparado ao 31, sim, seria como se for um 11L15. O 31 eu acho muito alto, né? Eu acho ele muito alto, a parede dele aqui. É a mesma coisa, cara. É? É a mesma coisa com 255-715. Acho que eu imaginei. A diferença de valor de um para o outro é R$300 em cada pneu. Desse aí para o 255. Aqui é a parte da laminação. Aqui você tem a forma do Baby com uma carroceria laminada já aí dentro, tá certo? Sim. Então, todo Baby é igual a carroceria. O que muda... É a finalização dele. Então você tem o Baby RS, que na verdade é Reinaldo Soares. Que maravilha! Essa vida... Legal, velho. A Baby você tem o TS, que era aquele de tubo. É. Que era os primeiros. Sim. Que nada mais é do que Teixeira Soares, que é meu pai. É. Depois o Baby ganhou a Targa em fibra de vidro. Sim. Virou o TST, que é Teixeira Soares Targa. E agora a gente está no RS. Isso é legal você falar, porque todo mundo discutia, mas ninguém sabia o que era. Ninguém sabia. Mas é isso. Ninguém sabia, Renato. Top. Então daqui... E o chassi, Renato, que está saindo? Então aqui eles usinam tudo direitinho. Sim. Entendeu? Daqui vai para a pintura, carroceria. Tá. Ela sai, apesar dela ter as emendas de forma, porque tudo que é negativo, você é como uma forma de bolo. Né? Aquilo ali é o inverso da carroceria. Você, onde você tiver um ângulo negativo, você vai ter que ter como soltar isso. Sim. Senão ela vai ficar presa da forma. Então você tem o painel, que é feito fora, encaixado ali, para você poder desmoldar e não agarrar a carroceria dentro. Então você tem aqui no painel, a frente, que agarraria ele na forma, e as laterais, do meio para baixo, tá vendo? Você olhar a forma ali, você vê direitinho. Legal, mas essa diferença, falou que tem dois modelos hoje, qual que é a diferença então? São três modelos. Três modelos. O RS,
é o carro básico. Ele vem sem estribo, sem engate, você pode botar o que você quiser. O Adventure, ele já vem com um pacote de opcionais. Ele vem com cambão, com estribo, com engate traseiro e som. Só não vem o bagageiro. Mesma caixa de direção, caixa de marcha, mesmo motor. Mecânica, tudo a mesma coisa. Tudo banco, igual. Interior, tudo perfeito. Igual. O que muda realmente é o pneu, que vai o 255, ao invés do 235, ele fica com um cabelo um pouquinho mais alto. É e o pacote de opcional que já vem nele. E agora o Evolution? Que, o Evolution não vem com opcional nenhum, mas vem com motor AP 1.8. Tá. Mas é a mesma carroceria, o mesmo acabamento. A única diferença é o feito do mesmo jeito. Eu vou mostrar um negócio. É que a gente vai encomendar. Você vai me entender o que eu estou falando. RS Reinaldo Soares. Pensei que fosse Racing System. Racing Sport. Olha que coisinha bonita, cara. Olha só. Sempre 1.600 ou... Sempre 1.600. Mas daí vocês, como que vocês fazem para achar os motores, por exemplo? Isso. Ué, aí não tem jeito, você tem que partir de um Volkswagen usado para ter a... Então, parte. Mas hoje em dia deve ter cada vez mais difícil você achar esses motores. Sei, só que aqui o que, que a gente faz? A gente, quando é 1.300, você abre o cabeçote dele e veste com 1.600. Ah, sim. Inclusive ah, acaba tá. Aquele probleminha de rachar em três válvulas. Ah, tá. Então, vai caçando, vai comprando tudo aí para fazer estoque. E mete na ignição eletrônica também. Ignição eletrônica né? Também tá, de linha. O módulo tá? Ali também de linha, né? Tá. Mesma coisa, muitas pessoas, eu quero injeção. Cara, o carburador desse hoje é R$300 esse carro. É. O Mercado Livre, entendeu? Você tira, bota outro. Daqui a dois anos começou a te apunhar, não vale nem a pena limpar, isso aqui bota é amante outro. Do injetado, né? Não. É isso que, pô, 300 eu acho as duas coisas legais. É que eu tenho... Eu tenho um outro bug, tem um Fiber AP, um ponto de injetado, mas é de fábrica também. Não é? É maravilhoso. Tá lindo. Mas eu gosto do Boxer também. Eu também acho que. Então, um dos dois, na verdade. Basicamente é esse com o cambão. E esse silencioso nosso também, ele vai com a ponteirinha do Gol GT, que dá uma abafada. Dá uma abafada. Ele é em chapa galvanizada, por isso que ele não é pintado. Posso ver se está ali no rombo? É? O Cassininho. Oh. Aquele cadrão, sabe mesmo? Vai aquele esporro. Tá bonitinho. Bonitinho. O escapamento da ponteira pra cima é. Você falou de quê? É do Gol GT. Do Gol GT. Abafador o abafador. Olha como ele fica bem mais suave. Bem menos estendente. Quantos litros mais ou menos tem esse tanque? 38 litros. 38. O tanque é o do Fusca até 7,5. Até tá boa. Até o abastecimento interno. Agora você vê, tá vendo a parte elétrica, tudo novinho, tudo soldado, boa, terminal, né? Terminal. Explosivos todos, a parte de coisa. Você entrega novinho. Também. Nada como novinho, né? Aqui você vai embora com a pro limpador. Vai e existe também, entra? Também ali. Vai. Tudo que eu invento tem que ter, cara. É. Não pode nem pensar em fazer. Olha só como é que tá. É como ele vai, é o padrão, tá? Tá. Esse chassi aqui é o que vocês fazem aqui? É o chassi, fabricação própria. Depois fabricação eu vou mostrar própria. Na mesa lá como é que tá. Nada com um motorzinho brilhando. Olha a parte de suspensão dele, o cárter, olha só. Tá tudo curto. Aqui, vamos lá, é o que eu te falo. Tá. A gente pega o câmbio, sim. Abre ele, caseia as engrenagens, bota o jogo de anel novo, verifica todos os rolamentos, sim. Fecha o câmbio, aí vai. Lona, rolamento, retentor, cilindro traseiro, todos os tubos, mangote, amortecedor, tá. As borrachas de facão, entra tudo novinho. Tá. O motor, você retifica o eixo carcaça, daqui para fora é tudo novo. Tudo novo. Ah, e o cabeçote que a gente trabalha ele, né? Aquilo que eu te expliquei. Você dá aquele, lógico, passa nele, né? E aí você tem aqui a parte da suspensão dianteira. E aí a gente vem, ponteira, pivô, disco, rolamento, pinça, pastilha, pinça. Mangote, cilindro mestre, caixa de direção, tá tudo no linho. Pronto, isso aqui ainda vai levar acabamento, ele é isolado aqui, pintado todo de fundo de preto, sai. Essa parte aqui fica. Não fica. Não vai amarela assim. Não, mas aqui fica assim. Assim. Fica esse vão aqui. A ideia é a seguinte: o apoio de carroceria está aqui na lateral.
Sim. Tá certo? A ideia é que você tenha a visão do que está acontecendo com o teu chassi para manutenção. Você lembra o Gurgel, que laminava o metalon? A hora que o cara viu, o carro dele estava todo podre de dentro para fora. É verdade. Aqui é visual. Outra coisa, é tudo U. Você não tem aquele problema do ferrugem de dentro para fora. Isso, tudo U, é. Você te acessa, né? E até a maçonaria. Inclusive essa direta aqui, ó, isso é uma viga U de 3, amigo. Que... Legal. Que é braba. Muito bom. Esse encomenda vai para onde, esse aqui? Esse é Maricá. Maricá, você me falou, Maricá. Maricá. Aquele ali? Esse aqui é Espírito Santo. Espírito Santo. Araras, interior de São Paulo. Araras, São Paulo. Espírito Santo. Tá. Espírito Santo deu de conta a Burgue agora. É, que coisa, né? É mesmo. Mandei um para Santa Catarina, um branquinho. Pô, que bacana, cara. E você está conseguindo aqui fazer quantos bug no mês, assim, com a sua capacidade de estrutura que você tem aqui? Hoje, de... a Baby já fez um carro por dia. Hoje eu quero fazer 3 por mês. É? 3, 4 no máximo. Pô, já tá bom, já tá isso bom. Isso é uma montagem artesanal, então é o seguinte, o carro tem que ficar pronto, tem que ser testado. É o que eu falo com a turma aqui, gente, isso é vida que tá dentro de um bug. Tem que, claro, que ter critério, tem que montar, ir pra rua, testar pra realmente entregar um bom produto. Claro. Mas se entregava um por dia nos anos 80, assim, que era... Não, até 2004, 2006, quando começou. Essa era um carro por dia, que era 25 homens aqui dentro. Caraca. Mas você não quer por causa de funcionário ou por causa que, sei lá, por quê? Quanto mais se vendeu, economia, ou porque não tem mão de obra também para conseguir dar estrutura? A mão de obra do bug é muito especializada, não adianta pegar um cara novo que só mexe com injeção para montar um motor de Fusca carburado, não tem jeito. Nós conversamos sobre isso. É melhor fazer com menos jeito, mas com qualidade, né? Com qualidade e menos produção. E também tu vai ficando velho. Tem outra, vendo, com essa... É, já faz tempo que não usa chassi de Fusca, que é... É, a única coisa que nós aproveitamos é essa parte traseira do chassi da Volkswagen. Onde tem o facão. Onde tem o facão, que realmente se fabricar uma estria dessa como a Volkswagen fez, a gente... E uma curiosidade, não só em relação a você, mas no geral dos bugs, tirando os bugs do Nordeste, por que aqui ninguém aperfeiçoou para usar mola atrás em vez de ser facão? Você tem uma ideia? Ó, a Baby chegou a montar carro com mola, dois carros. E acho que a simplicidade do facão, cara, e é um carrinho mais firme de traseira, né? Tudo bem, você tem como calibrar a mola, mas um facão é bem simples você chegar ali e andar ele. Na verdade a mola já vem pronta, né? Você não mexe, né? A mola já vem pronta. Aqui você tem Você pode mexer, baixar, levantar um pouquinho. Verdade, tá no inverno, né? É, eu acho que tem algumas funções pra viagem. Por exemplo, ó. Eu tô muito mais alto, eu vou ter que me dobrar todo aqui agora para entrar. É, não, isso aí, nesse fato sim. Realmente, sem a capota, você vai ficar em pé no estribo, em pé no carro e sentar. Sim, né? Nesse fato sim, não tem dúvida. É, o nosso outro Baby tinha estribo, a gente usava muito, mas ele era bem mais alto, esse outro não precisa. É, ver. Tipo, é para alguns casos específicos, né? Não, e compõe a lateral do carro, né? É, exatamente, fica harmonia. A capota, vocês estão falando, é a capota de verão? Pode não, ser. A de chuva e de verão já vem de linha, tá? Porque pelo que eu entendi, então, né, Renato, o que diferencia ele do advento é o pneu. O pacote de opcionais e o pneu. E o pneu, só isso. Tudo é a mesma coisa, pô. Boa. E os adesivos. A capotinha de verão. É a capotinha de verão. Step, as ferramentas do step, a gente bota um salsichinha, né? Pra não... Sim. É um salsichinha. Sim. É, vem completo com todos os itens que tem que ter num carro normal, né? É, pra passar uma vistoria. Passando a vistoria. O esguio. Que é todo sol. Do lado do motorista. Do lado do motorista aí. Que é a obrigação do código de trânsito. Que é obrigatório, da legislação, né? Que no bug não adianta, porque se tá sem capota, o sol vem de cima. Vai. Mas tá na lei. E com capota já faz a função dele também. É. Com capota já faz a... Não, você pegar o sol de frente, né? Aquele sol de madrugada, aquele finalzinho, o sol tá de frente, aí adianta mesmo sem capota. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Olha a frente do antigo aqui. É, eu tenho visto a muito. Para adaptar no carro antigo. Ah, sim. Ele fica envolvente igual o traseiro. Aí a pessoa dá uma melhorada no carro dela sem precisar trocar a frente. Ah, legal.
E também, quando quer trocar a frente também, a gente vende o kit, né? Isso aí, ó. Você corta, você tem a frente, para-choque dianteiro, traseiro, jogo de lanterna e jogo de adesivo. Vai o kit completinho para você transformar um TST em RS. E aqueles mais antigos eram de ferro, que você falou, você tinha uns que eram de ferro. A Targa Santo também, Antônio, muitas marcas de bug compram, inclusive, um monte de Giant. De... Não, hoje virou febre, né? Todo mundo troca aqui, né? Troca a Targa pela do Big. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Aqui, ó, quadrinho com a logo Baby Bug. Aqui tem uns quadrinhos do Salão do Automóvel, ó. Aqui tem história, 2004. Que show, hein, cara? Época boa, hein? Olha só. Muito legal. Aí, tem aqui, ó. Certificado do Salão do Automóvel, 2004. 23º Salão Internacional do Automóvel. Tem um reloginho aqui, da Baby. E a porta aqui, ó. Para não ser diferente, de fibra, muito louco. Então é isso aí, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje. Então deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa seu comentário e tamo junto. Valeu! E ó. O concorrente tá ali, ó.